Vejo mover na minha cidade os carros passando lá na direita. Passou nenhum ainda, não passou nenhum. Passou umas pessoas ali, agora um carro tá passando ali, hein? Um carro tá passando ali, tá passando um carro, hein? Passou um carro, parou. Acelerou na frente, pera aí. Não, não tô batendo boca não. Tô acompanhando aqui o trânsito. Apareceu nenhum carro. Há nada demais aqui agora, nessa rua. A rua aqui, lá é Lauro Miller, ou em Rio Branco, que fica em Criciúma, no estado de Santa Catarina. Passou uma pessoa ali, atendendo o telefone. Passou mais um carro ali reto, passou mais um carro reto. Passou mais um carro reto. Quando eu vou passando ali no Lauro Miller, vai passar um. Só que lá. Aqui lá virou pra direita, virou pro Lauro Miller. Era uma BMW preta, velho. Uma BMW preta. Eu falei preta. Uma BMW preta que passou por ali. Autoescola. Agora foi um carro, ele virou ali pra esquerda. Tá passando mais um carro ali na rua Barão do Rio Branco. Virou pra direita. Parou ali. Ó, um virou pra direita. Passou uma moto reta, uma pessoa caminhando. Tem várias coisas, mais um caminhando. E é só isso e falou. Peraí, opa. É só isso e falou.